Adriana, que é que está na prefeitura. This morning I received an email. Falando desse solo, na primeira vez que ela viu. Talking about the solo, the first time she saw. Ela viu na universidade, quando eu estava em processo. She saw it in the university while I was still in process. E eu tinha sido convidado pelo Roberto Pereira. And I was invited for Roberto Pereira. Que é um professor. Who's a teacher. Que não está mais entre a gente. Sou historiador que não está mais entre a gente. He's not here between us anymore. E eu queria fazer uma pequena homenagem a ele. Dedicar esse espetáculo de hoje a ele. And I wanted to dedicate this performance today for him, Roberto Pereira. Obrigada. Thank you. A little bit in front of you. Slowly, very slowly. Bem devagar. I'll lift my leg. Levanta minha perna. Higher. Subindo. Higher. Subindo. Higher. Subindo. You leave me. Você me solta. And you put your arm around my body. Me abraça. I'll breathe. Eu respiro. And you will lift me. Você me levanta. Slowly, I put my foot on the floor, and you, with just an impulse, you take me to the corner of the stage. I slip through your body. I'll stop in front of you. You will be behind me. I'll turn with my leg. You hold me tight. I bend my knees and softly. You put your hand on my back. You lift me high and you take me to the other side. And
hold me tight. I bend my knees. You softly put your hand on my back. You lift me high. You walk with me through the stage. You stop. Look at me. And you take me away. Eu descobri a dança moderna. The modern dance. Sorry. With my choreographers. Professores. As teachers. Que eu tinha que colocar emoção. That I had to put emotion. Em cada passo. In each step. Cada movimento. Each movement. Cada gesto. Each gesture. Eu tinha que sentir a minha dança. I had to feel my dancing. Eu tinha que colocar na dança. I had to put in my dance. Todos os sentimentos. Eles eram muito inteligentes. They were very smart. Eles falavam de coisas que eu não entendia. Eu me sentia I felt burra, stupid. Terra deles. Eles eram a vanguarda. They avant-garde. Eles me ensinaram, por exemplo, they taught me, for example, o bailarino that the dancer não fica assim. Doesn't stay like this. Sentiu. Feeling. O bailarino dancer pensa. Thinks. Então eu me senti dividida entre so was divided between a emoção emotion e a razão. And reason. Eu penso I think, ou eu sinto. Or I feel. Eu penso ou eu think, sinto. Or I penso ou sinto. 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 Eu penso. I think. Eu aprendi com eles, além de um jeito diferente de dançar, I learned with them not only a different way to move, eu aprendi a pensar na minha dança. I learned how to think about my dancing. Pensar cada passo. Think every step. Cada movimento. Every gesture. Cada gesto. Every movement. Com um vocabulário. Some words. Com umas palavras. Some vocabulary. Para mim, naquela época. For me, back then, totally new. Do nível alto, eu entro numa espiral, desço para o plano baixo, sigo o fluxo, trabalho nos pontos de apoio e entro no plano médio. Medium. Escape. Escape. Levanto os meus calcanhares e direciono a minha tíbia para o metatarsus. Metatarsus. Articulo a minha unidade superior para o alto e desço a minha extremidade em um movimento de resistance. Resistência. Perfuro o espaço, trabalho as linhas curvas e movimentos redondos até chegar numa suspensão. Suspensão. Entro no plano sagital. Sagittal plan. Traço uma diagonal.
com movimentos retos e contínuos. Retos e contínuos. Retos e contínuos. Lanço o meu corpo contra a gravidade até voltar à minha posição inicial. Solta o corpo. Release my body. I'll be here because I'll stay here because I always obey. Eu me coloco aqui porque eu sempre obedeço. Thinking with you now. Estando aqui com vocês. From the beginning until today. Do início até hoje. I never said no. Eu nunca disse não. And this makes me feel. Faz sentir. Acomodada. Acomodada. Não é acomodada. Distanciada. You grew apart. Grew apart. Makes me want to scream. Dá vontade de gritar. To yell. To